pessoal, sejam bem-vindos de volta com mais uma receitinha de mãe. E hoje eu trouxe uma receitinha muito fácil, simples, mas gostosa. Para você estar fazendo aí no cafezinho da manhã, no chazinho da tarde, é tudo de bom. É um bolo cremoso, gente, de milho, fica bem fofinho, que vale super a pena vocês estar conferindo. Mas antes, se você não for inscrito, já se inscreve no canal, deixa aquele joinha, divulgue com os amigos e não esqueça de estar clicando no sininho para vocês poderem receber todas as notificações, porque todos os dias eu estou postando novidade para vocês. Então, vamos começar nossa receitinha. E no liquidificador nós vamos bater uma lata de leite. Tô usando a lata do milho, tá, pessoal? Como medida. Vamos também colocar uma lata de milho sem a água, meia lata de óleo, uma lata de açúcar, 3 ovos, uma lata de flocos de milho. Vamos bater por 2 minutinhos. Deixei bater bem. Agora vamos acrescentar 1 colher de sopa de fermento em pó. Vamos bater rapidamente, tá bom? Só para misturar. E agora vamos transferir para a forma. E eu tenho essa forma aqui de 20 centímetros, untei com manteiga e os flocos de milho, tá? Agora vamos colocar a mistura do nosso bolo. E agora vamos levar ao forno pré-aquecido a 180 graus e eu vou marcar os minutos que vai ficar assando e passo para vocês. Vamos lá. Bom, pessoal, aqui está pronto o nosso bolo, já esfriou, ficou por 35 minutos no forno, mas depende do forno, pode ficar um pouco menos ou até um pouco mais, tá bom? Agora nós vamos desenformar. Olha, gente, foi bem fácil de desenformar, né? Vamos pegar ele aqui, ó, virar ele. Vou virar ele desse lado aqui, ó, tá bem fofinho, gente. Tome cuidado pra não quebrar, porque tá super fofo. E agora, pessoal, vamos cortar um pedaço desse bolo para experimentar, né? Porque, olha, fala sério, ficou lindo, né? Agora vamos ver o sabor, né, gente? Então vamos cortar um pedacinho, vamos lá. Bom, pessoal, e essa foi a nossa receitinha de hoje, esse bolo de milho maravilhoso para você estar fazendo aí na casa de vocês, né, pessoal? Um cafezinho da manhã, um chazinho da tarde, é tudo de bom. Espero muito que vocês tenham gostado, mega beijos, fique com Deus e até a próxima. Tchau! E eu vou ficando por aqui, gente, se saboreando desse bolo maravilhoso, tá bem cremosinho, olha, bem fofinho, gente, ó. Muito bom. Com um cafezinho feito na hora, é tudo de bom, né? Delícia.